Eu queria tocar com vocês acerca deste interesse do Vasco da Gama no Juan Pablo Voivoda, né? A 777 parece que vai configurar uma proposta, né, segundo o Jorge Nicola, mas é também uma informação. É que na interna do Vasco também falam a mesma coisa, né? De fato, parece que sim, que a 777 deve fazer uma proposta para levar o Juan Pablo Voivoda para o Vasco da Gama. É por certo que sabem que o técnico não vai sair hoje do Fortaleza de forma nenhuma. E que a proposta, na verdade, daria conta de trazê-lo para São Januário a partir do começo de 2023. Portanto, ele terminaria seu contrato com o Fortaleza, que vai até o final do ano. E aí, livre no mercado, em tese, né, ele poderia perfeitamente assinar com qualquer clube e, por que não, com o Vasco da Gama, né? É sobre isso que eu quero falar neste vídeo. Portanto, tô conversando com você, sobretudo você, torcedor e torcedora do Leão PC. Também vocês, torcedores. Torcedoras do Vasco da Gama. Antes de continuar essa conversa, só falar para vocês, lembrar para vocês que este vídeo tem um patrocínio, gente, muito importante da, né, de uma marca que aqui, ó, gente, conta muito aqui para o nosso trabalho, ajuda muito. Então, sempre falar para vocês dessa marca aqui, desse patrocinador que ajuda muito a gente, que é a OneFootball, gente. O futebol que, nos momentos complicados desse canal aqui, me ajudou demais. Agora, não é por isso que eu estou falando do futebol para vocês, é porque, de fato, é um aplicativo sensacional, né? Olha só, você tem agora a Bundesliga que voltou, né? Voltou e com o Bayern já metendo 7-0, né? 7-1. Voltou muito boa, né? A Bundesliga, que é uma das grandes competições de futebol do mundo. Mas você também pode assistir inúmeras outras ligas europeias ali no futebol. Futebol da Dinamarca, né? Campeonato polonês, campeonato da Irlanda do Norte, gente. É impressionante, né? São muitos campeonatos. Detalhe. Também agora o campeonato japonês. Para você que curte o futebol asiático, também o campeonato japonês é na tela do seu celular, através do OneFootball. E também, ó, melhores momentos das partidas do Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, Copa Libertadores, Copa Sul-Americana, imediatamente após terminar o jogo. E também notícias do seu time do coração, em tempo real. Tudo na tela do seu celular. Não baixou ainda, use o link que está na descrição desse vídeo e também no comentário fixado. Para baixar o OneFootball, tenho certeza que você não vai se arrepender. Como eu não me arrependi nunca. Eu tenho certeza que você vai se manter muito informado, como eu sempre me mantenho, usando o OneFootball. Tá bom, meus amigos? Vou deixar mais um pouquinho aqui, só para você se lembrar, depois de terminar esse vídeo, de baixar esse aplicativo aí no seu celular, tá bom? Olha só. Primeiro, é legítimo o interesse do Vasco pelo Juan Pablo Voivoda. Qualquer profissional que esteja fazendo um bom trabalho, evidentemente que ele vai ser alvo do interesse de outros. Isto é legítimo, absolutamente legítimo. E também, da mesma forma, eu acho que o torcedor do Leão tem que se preocupar com isso. Assim como o torcedor do Vasco começa a ter uma grande expectativa em relação à chegada do Voivoda, a possível chegada do Voivoda, o torcedor do Leão também vai viver a expectativa, vai haver uma tensão aí na sua saída do seu técnico, não. Técnico que, para alguns, algum tempo atrás, deveria, inclusive, deixar o Fortaleza. Mas, ali no fundo, era uma questão de mágoa, né? O torcedor expressava certa mágoa em virtude da campanha da equipe na temporada. Mas o Voivoda, que ainda continua cometendo uns pequenos errinhos ali, de fato o maior técnico da história do Fortaleza. E por certo que aqueles que temem a sua saída não estão errados. Essa saída dele vai acontecer em algum momento. É isso que todo mundo sabe. A questão é que vai ser, se esse momento vai ser ao final de 2022. Será que vai ser? Vamos lá, fala um pouquinho sobre o interesse da 777. No Voivoda, né? Olha só, é interessante. É muito interessante olhar para um técnico como o Voivoda, que tem um trabalho realmente muito bom. Agora, para mim, é um tanto quanto frustrante. Frustrante. Perceber que aí tem uma questão, que é a repetição, na verdade, daquilo que alguns dirigentes fazem. Dirigentes brasileiros que muitas vezes pensa a realidade do seu clube e pensa a inserção do seu clube no futebol da atualidade como se ele estivesse nos anos 70. São as mesmas ações. As mesmas atitudes. Então, por exemplo, do que eu estou falando aqui? Eu estou falando, por exemplo, da questão de você buscar um profissional que está à vista dos olhos. É claro que o Voivoda é um técnico muito interessante, mas qualquer clube hoje que precisa de um técnico vai olhar para o Voivoda. O Fluminense fez isso. O Fluminense não, o Inter fez isso. O Flamengo fez isso, o Atlético Mineiro fez isso também. Então, eu estou olhando para aquele que está à minha frente. E isso, por que isso incomoda? Porque o clube moderno, e o Asaf tende a chegar para modernizar o Vascão,
Precisa ter uma equipe muito bem formada aí para encontrar os muito bons profissionais que estejam por aí. O Wolver é desconhecido, ou o Wolver, embora seja conhecido, não esteja presente no futebol brasileiro. Por que que o Wolver tem que chegar aqui e dar certo para provar que ele é bom? Ele era bom antes. É o que ele está fazendo no Fortaleza, ele fazia antes. Fez no Calera, por exemplo. No Niolo, na Calera, ele fez um trabalho espetacular. No clube que é. Assim, gente, eu estive agora coisa de 15 anos em Lima. Em Santiago do Chile, na verdade. Depois de passar pelo interior, estava conhecendo os projetos de alguns clubes pequenos. E lá em Santiago do Chile, eu perguntei sobre alguns clubes. De cada 10 pessoas para quem eu perguntei do Calera, 9 não sabiam o que era Calera. Esse time foi a Libertadores da América, graças ao trabalho do Juan Pablo Vojvoda. Ele já era bom antes. Assim como outros bons técnicos existem em outros países da América do Sul e que não estão aqui no Brasil. Por que não encontrar esses técnicos? Tudo bem, eu não estou rejeitando o nome do Vojvoda, longe disso. O Vasco está correto. Do ponto de vista do Vasco, não está errado. Agora, por que o Vojvoda? E qual é o plano B para o Vojvoda, no caso? E se ele não aceitar, qual é o plano B? Tem o plano B? Por exemplo, o Beccacchetti hoje está vivendo uma situação muito, muito diferente de sempre lá no Defensa e Justiça. Por quê? O Beccacchetti não deixa, por exemplo, seu clube em meio de temporada de jeito nenhum. Você pode pagar o que for. Porém, houve uma mudança ali no Defensa e Justiça, no padrão de investimento. Ele começaram a priorizar muito mais a questão da o investimento na base e retirar um pouco o investimento em contratação. E quando fizeram isso, fizeram uma reunião. Antes de fazer isso, antes de fazerem isso, tiveram uma reunião com o Beccacchetti. A partir da qual ficou decretado ali que ele poderia ser a seleção para o exterior, sair de comum acordo, sem nenhum problema. Então, o Beccacchetti hoje é um técnico na prática no mercado. Sebastião Beccacchetti, meus amigos. Por que não ir atrás de um técnico desse? Por que não ir, na verdade, lá na Europa e buscar o Sérgio Soares, por exemplo? Né? Sérgio Soares que é um técnico que esteve num time pequeno de Portugal, agora foi para um clube maior, de maior estatura ali. No caso ali do futebol europeu. Mas é um técnico, por exemplo, que o Vasco pode. Porque é Vasco, né? É um grande clube brasileiro, clube da Turquia, esses clubes aí. Gente, chega com a proposta do Vasco lá. O Vasco é Vasco. Tá entendendo? Ou outros clubes ali também. Enfim, tem bons técnicos na Europa, tem bons técnicos na América do Sul. Pode também buscar um Pedro Martins, que está saindo do Olympiacos, da Grécia. Na minha opinião, neste momento, hoje é o melhor técnico português que existe lá na Europa. Por que não buscar um técnico desse? Né? Não o Sapinto da vida, que foi invenção aí de malucos, né? Então, por que não buscar um técnico? Tem tantos técnicos bons aí. Que estão aí, que podem chegar no Vasco. Por que só o Vojvoda? Porque o Vojvoda é aquilo que está à frente dos olhos. Isso é decepcionante. Para que você tem equipes de trabalho ali que podem estudar o mercado, saber tal, estabelecer perfis? Se na hora que você vai buscar um profissional, você vai buscar aquele que está. Todo mundo está vendo o que ele está fazendo, então é esse aqui. Está na minha frente, eu não preciso pensar, não preciso ir atrás, não preciso estudar nada. Esse cara é bom. Então fica um pouco frustrante isso daí. Se por acaso houvesse uma lista com alguns nomes e o Vojvoda fosse só mais um deles, eu entenderia, mas não é o caso no momento, né? Agora, do ponto de vista do interesse no Vojvoda, está correto, em virtude até do que o Vojvoda tem feito aí, né? No Fortaleza. Do ponto de vista do Fortaleza, na minha opinião, não vai ser fácil, mesmo no começo da temporada, tirar o Vojvoda do Fortaleza. Ele vai, evidentemente, estar sem contrato, o próprio Marcelo Paz já sustentou que, de fato, o contrato dele vai até o final do ano. Eles estão apalavrados ali na possibilidade de continuar. E, na minha opinião, o Vojvoda, ele tem muitos motivos para ficar hoje no Fortaleza. Porque ele sabe perfeitamente que ali é uma terra segura, um ambiente tranquilo que dá condição para ele trabalhar. Evidentemente que nessa temporada houve muito problema, ou muitos problemas aconteceram. Apareceram problemas de todos os lados ali no sentido de visita ao mercado. Ele mesmo, Vojvoda, se sentiu pressionado em alguns momentos ali. Começou a errar também. Então, não foi uma temporada até agora muito tranquila para o Fortaleza. Mas ainda pode terminar a temporada como um baita time de novo, com grandes conquistas no futebol brasileiro nessa temporada. Ou seja, conseguindo, por exemplo, uma vaga sul-americana, que diante do que foi a campanha do Fortaleza no começo do Brasileirão, até o final do primeiro turno, seria algo fantástico. Pode até mesmo estabelecer um debate ali com o Libertadores. Pode conseguir a Libertadores. E a Libertadores, caso. Faça
uma campanha muito boa e outras equipes percam rendimento, o que é muito possível. Isso seria fantástico. Agora, a questão é que ele sabe perfeitamente que, mesmo nos momentos ruins, Fortaleza hoje é um clube muito estruturado. O Vasco está no caminho dessa estruturação. Está buscando isso. E vai conseguir. A 777 tem toda a possibilidade de fazer o Vasco um novo vitorioso do futebol brasileiro. Mas é que está começando mal. Quando o primeiro nome que aparece é o nome de um cara que está fazendo um bom trabalho aqui, como se não houvesse bons trabalhos em outros lugares. Existem bons trabalhos em outros lugares também. Acho que isso é um pouco frustrante aí no caso, né? Agora, volta a dizer, o interesse pelo Vojvoda é de fato um interesse importante, porque ele de fato é um cara diferenciado, né? Ele é realmente um técnico muito diferente, um técnico que tem toda a condição aí de fazer um trabalho muito bom no Vasco da Gama, como está fazendo também no Fortaleza neste momento, né? Então eu acho o seguinte, eu acho sinceramente que na verdade o Vasco tem de buscar um cara como o Vojvoda assim, mas o Vasco também tem, gente, que buscar, né, um técnico tão bom quanto o Vojvoda, e existem outros nomes aí no mercado. Tem muitos nomes bons no mercado. Eu falei Sérgio Soares no começo, não. O nome estava errado, é Sérgio Vieira, né? Tem o Sérgio Vieira que é muito bom. Tem bons técnicos portugueses aí que podem ser buscados. E tem técnicos aqui na América do Sul também. A questão não é somente o Vojvoda. O Vojvoda pode se inserir na lista, mas não pode ser somente o Vojvoda. E quanto ao Fortaleza, na minha opinião, isso é um palpite, tá, gente? O feeling. Dificilmente ele vai aceitar a proposta, porque ele já recusou Atlético, Mineiro, Internacional. Flamengo não chegou a apresentar uma proposta, mas sonhou também. Teve uma conversa com ele para ver o que ele queria. Ele disse não para tudo isso aí, como disse não para o Santos antes de assinar com o Fortaleza, ainda que o Santos pagasse muito mais. Era quase o dobro. Ele disse não, porque estava palavrado com o Fortaleza. E ele se ambientou em Fortaleza. Eu acho que Fortaleza tem um projeto muito bom. Técnico como o Vojvoda gosta de projeto. O Fortaleza entrega um projeto para ele. Isso pode ser o um diferencial para que ele permaneça no Fortaleza. E, na minha opinião, isso é sentimento, não é nada de informação. Eu acho que ele deverá continuar em 2023. No Fortaleza. É isso.